Controla. Primavera. Bom dia, galera. Bom dia. Olha meu velho aí, ó. Ei, capa. Opa. Da roça assim mesmo. Vou te colocar. Ô, pai. Manda um bom dia, galera aí, ó. Bom dia. Bom dia, galera. Você tá meio dormindo ainda? Eu? É. Porque era 3 horas. Aí sim. Aí trabalha mesmo. Aí tem preguiça não. Ó o Toias aí, ó. Ó o cara do descarado. Qual é a cona bonita, teste? Meu Deus, é perigoso. Você tá com bundão, meu, velho. Você tá tendo mais mola que a patinete? É verdade. Tá aí a cara da descarada. Dando grau no Nuguete aí, né? Passei ali pra ele se ver, né? Ah. Eu senti saudade dele mesmo. Quer ver o cara sentir saudade dele mesmo? Será? Hã? Será? Ah, certeza. Eu não entendi o que ele falou. Os tempos não são como os antigamente. Aí sim, ó. Realiza mais o carro, olha lá. O Gabriel tá a vida dele nesse carro e a Jezinha. E a Jezinha? Não é, Gabriel? E cuidar, ah. E cuidar do pai dele mesmo. Tô louco. Meu Deus, vou mentir não, viu? O testa velho foi, teve que ir embora carregado, né? Mas conta a parte que ele me viu. Eu ia chegar lá. Oh, o testa véi. Deixa eu ver se a câmera tá filmando muito bem. Testa véi. Teve que ir embora carregado lá do carro lá. Teve que jogar dentro da Scania. O testinha foi dirigindo. Do testinha que veio, teve uma hora que começou a sentir um cheirinho de. Um cheirinho de xixi, testinha? Eu não senti ouvi um cheirinho o que eu de xixi ouvi. Mais forte? É. Ah. O negócio tava estranho. E o que aconteceu no dia? Ele lavou a cama. Eu fiz ele lavar a cama. Do campo pra Naíba Papados, o velho mijou na roupa, meu velho. Não boca não, viu? Você que teve outra coisa também, mas você não quis contar, né? Tem, um cheiro estranho. Complicado, se toca. Chegou e teve que colocar a roupa de moi? Vem fedendo. Que deselegante. Vai ter que cortar o álcool do testa, velho. Não tem boca, não. Mas ficou massa. É, ficou massa. Mais que aquele bigode do Tonico Tinoco. Tá parecendo o seu Batata. Meu Deus. Ele tá imitando aqui o cara do filme. Ele falou lá. O... Qual que é o cara do filme que caga e mija na roupa durante o sono da beleza? Tem algum? Bota com o tiozão, não. O tiozão tá muito doido. Eu não tô querendo botar com o tiozão mesmo, não. Borra a cueca todinha. Poxa, velho, vai guitarra. Faz parte. Ô, um velho daquela idade, teste, ia ter que usar a fralda. Hã? Tá pra na Ali que... Perdeu consciência até do controle do toba. Perdeu consciência do controle do toba. Eu vou mentir, não.
Ali. Ali que é até a junta do cabeçote. E aí? E aí, Chuck Norris? Bom. É, filmar a última vez aqui no grau, né? Que é lá pra onde a gente vai. Step, teu step tá no grau. Isso aí, última vez no grau agora. Era só um motivo de sujar de novo. Falou então, meu truto. Falou. Ei, Gustavo. Olha lá pra frente, lá pro lado que nós tá indo, velho. Tá tudo errado. Meu Deus. Olha lá, macho. Olha lá, só. Olha, mas olha. Olha direitinho. Pra ver se vale a pena ir pro lado de lá. Hã? Vamos voltar. Dá não. Dá o Deus. Ah, cara do Gabriel. Acho que ainda deu o grau e tá triste. Tudo errado. Tem que ver direitinho, ver se vale a pena ir pro lado de lá, né? É. Se tivesse botado, dava para na pista. Aí, tá errado. Mãe da cocota. O que é isso? Chuva. Até o Borboia foi pro lado de lá e mandou uma foto pra nós que tá chovendo. Mandou até mensagem. Vai sujar o patinete. Vai sujar um carro. Ai, ai. Saiu no vídeo, robô. Aqui você tem que arrumar um trem daqui, ó, de vazar, de brita, porque... Entendeu o freio de rolê, nada de seguro. Baixando o caminhão, deu curvando, viado. Salve, rapaziada. Então é isso aí, né? Finalizar mais um vídeo pro canal. Esse vídeo aí já vai estar finalizando aí de um jeito diferente pra vocês. E esse jeito diferente pra vocês é principal aí, agradecendo aí todo mundo que fica vendo os vídeos nossos aí, né? A gente faz com muito carinho. Eu gravo com muito carinho. Os meninos que participam dos vídeos aí, os meninos que trabalham comigo, todo mundo gosta muito das brincadeiras que a gente faz. Agradecer também o PH Vídeos aí, que foi um rapaz aí que me incentivou a estar fazendo o canal aí pra vocês aí. A gente fez um ano agora de canal, agora, final do ano agora. E é isso aí então, pessoal. Queria estar desejando feliz ano novo pra todo mundo. Esse vai ser, eu acho, que o último vídeo desse ano. Eu vou estar gravando um vídeo agora de férias. Eu ganhei uma viagem surpresa pra estar viajando pra praia, não sei pra onde eu vou estar viajando hoje à noite, deve sair umas 10, 11 horas da noite.
E resolvi gravar esse vídeo pra vocês aí dentro da patinete, que é o xodózinho do papai, né? Ô, patinetinha dos meus sonhos, participação dos vídeos aí. Patinete é um carro conhecido no Brasil inteiro, graças a Deus. A gente faz o que a gente gosta, né? Tem muita gente que fala assim, ah, mas o seu vídeo é assim, assim, assado. Gente, eu faço o que eu gosto e trago um intuito pra vocês através da minha vida. Não adianta eu ficar fazendo um videozinho andando aqui, tem hora de 70, 80 por hora, se não é o jeito que eu ando. Às vezes a gente faz algumas brincadeiras aí só pra tá saindo nos vídeos, o pessoal pensa que é só de jeito o tempo todo, não é, né? Rapaziada, é isso aí também, eu queria tá agradecendo aí a garotada que trabalha comigo, os meninos aí, o Gustavinho, o Thiago, os meninos que participam de vez em quando aí também, o Ratatouille, Testinha, e também parabenizar aí a todos os motoristas, que nessa data aí de Natal, Ano Novo, passa fora de casa, porque tem que trabalhar, né? Agradecer aos meus motoristas. Até eu não me preocupo, vez quando vocês programar viajar, não viajar e tal. Eu não arrumo carga pra eles. Até quem trabalha, quem arruma as cargas são eles. Já estão acostumados. Igual, por exemplo, dia 19 agora de dezembro era aniversário do filho do Choquinho. Ele me pediu pra ficar uma semana de folga aqui, pra tá arrumando as coisas dele. E falou, depois eu vou trabalhar Natal e Ano Novo. Ele trabalha do jeito que ele quer, né? Então tá parabenizando os meus motoristas aí pelo trabalho aí o ano inteiro aí, graças a Deus. Falei pra você não brincar que eu tava gravando vídeo pro canal. Não corta não, PH, corta só esse pedacinho. Falei pra ele não brincar que eu ia finalizar o vídeo pro canal. Esse cranco veio pra abraçar o carro. Já vi desse carro, moral. Ah, então manda um salve aí, feliz ano novo, pessoal aí. Feliz ano novo, que Deus abençoe todos. Que vocês todos tenham assistido. Esse ano agora você vai dar muito grau pra sair nos vídeos pro pessoal aí, né? Vai massa, vai gravar mais vídeos. Então é isso aí. Ô, meu amigo Testa me ligou e eu não tinha colocado o telefone no modo avião, travou o vídeo, né? Ó. Galera, agradecer também o PH da loja GFM aí pela parceria aí. O pessoal também que quiser comprar os produtos do GFM. Ó, um bonézão novo aí, modelo novo aí, ó, de camurço. Aí. Essa é de camurço marrom e de telinha. Boné top, terbocão. É só tá acessando aí o Instagram da loja GFM e o www.lojagfm.com.br. Então é isso aí, rapaziada. Finalizar mais um vídeo pro canal. Vou começar a arrumar minhas coisas agora mesmo aí. Finalizar algumas coisas que eu tenho aqui de pendência de trabalho. Organizar tudo direitinho. Fazer serviço de banco. Mais tarde arrumar a mala e sumir. Não sei pra onde não. Ganhei a viagem aí. Disse que eu vou saber pra onde que é essa viagem só na hora que eu encher o tanque da caminhonete, né? A surpresa. Falou, galerinha. Então é isso aí. Esse ano que vem a gente vai vir com super vídeos pra vocês aí. Deixa nos comentários aí algumas dicas de vídeo. E é isso aí. Papai do céu abençoa todo mundo. Abençoa o kit família aí. Obrigado a todo mundo aí pela participação o ano inteiro aí. Tamo junto, rapaziada. É isso aí. Timba, vou fazer um vídeo pra vocês aí da minha viagem aí. Não sei como vai ser, pra onde vai ser. Sei que é pra praia, meu velho. Cor e pancada. Timba, papai do céu abençoa todo mundo aí. Nós também. E esse ano aí com muita saúde, vamos correr atrás dos objetivos aí, dos sonhos aí, pra todo mundo tá conquistando aí o que quer de mente. Tamo junto, é nóis. Até o próximo vídeo. Alô? Finaliza pra nós esse tempo com carinho aí, PH Vídeo. É nóis. Até o ano que vem, galera.